coisa linda, como é que vocês estão? Como é que vocês estão aí? Tá tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E hoje nós vamos falar de produtinhos de skincare, cremes para o rosto, da linha Água de Arroz da Abelha Rainha. Tem vídeo aqui no canal, eu falando sobre a linha quase completa, mas hoje eu trouxe os três cremes da linha, que eu não tinha os três, eu tinha um só. Trouxe os três hoje pra gente conversar sobre eles, tá bom? Like, se inscreve nesse canal se você tá conhecendo a Abelha Rainha, se você tá gostando dos produtos, se tudo é novidade, tudo tá sendo muito bom. Se inscreve, fica por aqui, temos playlist pra você se deliciar com tanta coisa boa, tá bom? Bora pra esse vídeo muito importante. Esse vídeo, ele é muito importante para revendedores, tá? Pra todo mundo ele é importante, mas pra revendedores eu acredito que vai te ajudar muito, tá? Pode pegar esse vídeo, tacar no seu grupo do WhatsApp, tacar no seu grupo lá no Facebook, tá bom? Porque vai ajudar bastante as suas clientes. A Vitória Distribuidora, lindo da minha vida, um beijo! Me mandou essa semana os três cremes da linha Hidraderm, né? Água de arroz, olha só, os três creminhos, eles são diferentes, cada um tem uma função. E hoje eu vim falar um pouquinho sobre eles, tá? Porque até então, dos três, eu usei esse Aquagel hidratante, tá? Dos três, eu só usei esse daqui. Os outros dois eu nunca usei, então eu vim testando eles essa semana e vim falar um pouquinho sobre eles com vocês. Bom, esse daqui que é o Aquagel hidratante, tá? Que eu já falei, acabei de falar aqui que eu já testei. Qual que é a promessa dele? Vamos lá ver. Ele é pra pele normal e oleosa, tá? Ele é um creme hidratante pra pele normal e oleosa. Aí nós temos aqui esse outro, que é o Gel Creme Hidratante 3 em 1. Ele é pra pele normal e seca. Esse daqui já nutre. Esse daqui hidrata, tá? O gel hidrata. Esse daqui nutre a pele, tá? Pele normal e seca. E esse outro aqui, que é o gel anti-oleosidade, ele controla a oleosidade, tá? Que é esse daqui, que eu tô usando ele, tô amando ele, tá bom? Esse daqui é pra pele extra oleosa, tá bom? Ele controla a oleosidade. Aí, só pra completar aqui a linha, eu tenho também o Elixir Calmante, que eu já usei. Amo de paixão. E também um sérum radiante, que é um creme noturno, tá? Aí pra usar à noite. Sérum de radiância, é uso noturno, tá bom? Todos eles são veganos, ou seja, eles são, nenhum deles são testados em animais, nenhum deles tem aí alguma composição animal, tá? Não tem, são tudo vegano, tudo livre aí. Muito bacana. Voltando para os cremes, bem, esses dois aqui são as novidades pra mim, né? O gel creme 3 em 1, que era hidratante. Esse daqui é novidade. E esse também, que é o gel anti-oleosidade. Eu vou abrir aqui os dois pra vocês poderem ver textura. Embora esses dois eu achei a textura deles muito parecidas, sim. Tanto na cor, né, eles são parecidos na cor, e também na textura, ó. Esse daqui é um pouquinho mais escuro que esse, mas eles são bem parecidos, olha só. Deixa eu baixar a luz aqui, pera. Ó, tá vendo? Esse daqui é só um pouquinho mais escuro que esse, mas eles são bem parecidos no quesito textura. Eu peguei aqui um cotonete e vou colocar os três pra vocês poderem ver. Ó, vou colocar primeiro esse, que é o 3 em 1, tá? Vou pegar um tantinho, vou colocar aqui pra vocês verem a textura dele, ó. Eu usei os três. Usei os três. Posso falar uma coisa? Eu amei os três. Minha pele, ela é uma pele oleosa. Ó, agora eu vou colocar esse mais branquinho, que é o gel anti-oleosidade. Eles têm tudo a mesma textura, praticamente, ó. São bem parecidos. Eu usei os três e amei os três. Nenhum deles deixou minha pele peguenta. Não, nenhum. Nenhum deixou minha pele peguenta, ó. E agora, por último, eu vou colocar o em gel mesmo, né? Que não tem corzinha de nada, ó. Esse daqui. É o que eu comecei a usar, né? Ó. Esse aqui já é bem gel transparente, tá vendo, ó? Já não tem corzinha, não. É o mais diferente dos três, tá vendo? Desses daqui, né? Ainda tem o noturno, tá? Vou colocar o noturno aqui do lado, pera. Só pra não confundir. É que esse daqui já tem vídeo aqui no canal. Por isso que eu não vim com ele. Mas ele também, ó, tem uma textura bem gostosinha, ó. Tá vendo? Então, desses quatro, já usei bastante esses últimos aqui. Esses aqui pra mim. É novidade, eu posso te dizer que eu não vi tanta diferença na questão de textura. A minha pele absorveu muito rápido, minha pele não ficou peguenta. Então, assim, eu acho que todos eles servem pra pele oleosa. Não extra oleosa, mas até pele oleosa eu acho que serve sim, gente. Porque a minha pele, ela é oleosa e ela não deu espinha, não deu nada. Absorveu muito rápido todos esses cremes, tá bom? Todos. Mas é aquilo também. É aquela famosa frase, né? Cada pele é uma pele. É uma coisa bem clichê. É, mas é muito verdadeira. Cada pele reage de uma forma. Então, eu fiquei muito feliz. Esses dois cremes que eu ainda não tinha testado, os dois acabou que deu certo na minha pele. Achei muito bacana.
Porém, minha pele ser oleosa, né? Ainda sobre a linha, gente, hoje eu lavei o meu rosto. Aliás, depois que a distribuidora me mandou o kit completo, eu tô usando esse sabonete que eu adoro, que é o sabonete Hydra 360, água de arroz, uso diurno e noturno, então você pode usar de dia e de noite. Ele hidrata a pele enquanto limpa, isso é muito verdade, eu saio com minha pele muito macia, muito gostosa. Limpeza suave, textura em creme, pele com toque aveludado e sem oleosidade. Ele é tudo isso mesmo, eu adoro. Esse daqui já é o quarto que eu tô usando. Eu indico demais pra vocês porque ele é muito bom. Eu lavei o rosto com ele e hoje eu vou usar com vocês esse que eu tô amando, ó. Que é o anti-oleosidade, tá? Gel anti-oleosidade. O que eu faço? Eu coloco assim na tampinha, assim, ó. Um tanto assim na tampa, ó. E pego da tampa e coloco no rosto, tá? Tô usando ele essa semana que a Vitória me mandou. Acho que eu tô usando esse creme porque eu gostei muito dele. Até então, eu não tinha testado ele, né? Tinha testado só o em gel. E esse é muito gostoso. A pele fica muito macia, muito gostosinha. Não fica peguento, sabe? Obrigada, Vitória. Obrigada, Cris. Linda. A Vitória tem esses produtos, gente. Tudo é pronto entrega, tá? Tá aqui embaixo os links. Os links de contato, Instagram e tudo mais. Ó. Já secou, tá vendo como ele absorve rápido na pele, ó? A pele chupa, pega de um jeito, gente. A pele não fica grudenta, não fica peguenta, fica muito gostosa. Ó, a revista que eu tô aqui em mãos é essa campanha 4/2021 da Abelha Rainha, que é a nova revista, que inclusive quero fazer um vídeo pra vocês mostrando somente os lançamentos, tá bom? Porém aqui, gente, não tem um terceiro creme, não. Só tem um gel hidratante, que é esse daqui, ó. Só tem esse hidratante... E o anti-oleosidade. Eu só tô vendo esses dois aqui, ó. Só tem esses dois nesse novo ciclo aqui que tá valendo a partir de outubro, tá? Esse daqui, que é o hidratante 3 em 1, já não tem nesse ciclo. Eu não achei aqui, pelo menos. Eu tô vendo errado. Mas aqui no catálogo, ó, que tá todos juntos, ó, ele não está, tá vendo? Só tem dois cremes aqui, ó. Então eu não sei o que pode ter acontecido. A Abelha Rainha sempre faz essas coisas, né? Mas enfim, eu espero que seja perdida pela revista e eu que não vi, eu espero. Amores, esse vídeo foi mais pra gente conversar, porque eu testei todos esses cremes, os três, e eu gostei dos três. Vou ler um pouquinho aqui sobre cada um, o que vem escrito aqui atrás no rótulo, ó. Esse daqui é o 3 em 1, tá? Gel creme hidratante. Ele fala que ele auxilia na recuperação da hidratação, ativando o brilho e o viço natural da pele. É um produto muito bom para usar antes da maquiagem, já que ele hidrata, devolve o viço, devolve a luminosidade da pele. Eu acho que ele seria bom para usar antes da make também, esse 3 em 1, tá certo? Agora, esse gel aqui, vamos ler um pouquinho sobre ele, né? Hidraderme Aqua Gel Hidratante, textura leve e refrescante que auxilia na hidratação da pele facial sem deixá-la oleosa. Realmente... Ele deixa a pele bem sequinha, bem gostosa. A única coisa que eu não gosto dele, gente, é o cheiro. Eu não sei porquê. Esse cheiro desse creme, ele me incomoda um pouco desse daqui, tá? Eu acho que ele me incomoda um pouco, mas nada demais, porque logo passa, tá bom? Mas ele realmente ele é muito bom. Eu usei um desse até o final. Esse daqui é o meu segundo e eu adoro ele também. E esse último aqui, que seria o gel anti-oleosidade, que eu tô amando, que eu tô usando... Ele diminui a oleosidade da pele facial, deixando-a com efeito mate e hidratada, que é o que eu usei agora, tá? Realmente a pele fica muito sequinha, muito gostosa, porém você vê que ela deu um brilho, deu um viço bonito na pele depois de lavar o rosto, tá? Eu gosto bastante, tô amando esse creme. Eu acho que ele e o noturno até agora são os meus preferidos, tá? O noturno também eu gosto muito, já usei muito ele, falei muito dele já aqui no canal. Como esse daqui é novidade, tô falando mais dele, né? Também tô adorando e tô amando. E isso, minha amiga! Olha, todos esses produtos tem lá na Vitória Distribuidora, tá bom? Todos eles têm lá, ó. Vou tentar pegar tudo numa mão só, que se for desastrado, mas vai dar certo. Pera. Todos eles têm na tua distribuidora a pronta entrega. Ou se você quer revender, só chamar eles, tá bom? O contato tá aqui embaixo. São produtos maravilhosos que eu indico demais pra vocês, tá? Eles dão muito efeito. São, assim, muito gostosos de usar. É aquele tipo de linha que vicia. Sim, senhora, vicia. Esse sabonete facial é a coisa mais rica que eu já usei. É um dos melhores sabonetes que eu já usei. Então vale muito a pena essa linha aqui. Fora que água de arroz é o segredo das coreanas, né? É o segredo das orientais, por isso que ela tem aquela pele maravilhosa, por conta do arroz, que tem várias vitaminas e minerais, né? Que são super útil pra nossa pele. Então, amiga, bora se jogar!
Bora jogar. Deixa o like se vocês gostaram, né? Fiz aqui uma mini rotina facial, né? Lavei o rosto, passei um creminho bem gostosinho. Deixa o like se vocês gostaram. Comenta aqui embaixo se vocês já usam essa linha. E qual foi a sua experiência com ela. Se vocês gostam também assim como eu, porque eu adoro a linha. Comenta bastante aqui embaixo, tá bom? Vai no meu Instagram também pra gente conversar muito por lá. E pronto. Beijo nesse coração da minha vida. Eu te espero amanhã. E estaremos aqui novamente, minha amiga, sim senhora. Beijão e até lá.